Salve, salve, galerinha! Tudo bem com vocês? Rapaziada, estamos aqui de volta nesse videozão insano. E hoje a gente tá aqui pra trazer, galera, mais um gameplay insano falando sobre Universe Warrior Epic Conquest na Play Store, ou como muitos podem estar chamando aí no iPhone, Saiyan Beast of Supremacia, beleza? Então vamos lá, galera. Basicamente, no vídeo de hoje aqui eu quero estar trazendo um assunto bem legal pra vocês, né? Já assistiram aquele nosso vídeo de ontem de como vocês devem estar gastando seus diamantes? Se não assistiram, vão lá assistir, galera, e não se esqueça de deixar aquele like. Assim, façam assim nesse vídeo também, beleza? Deixa aquele likezão, deixa aquele comentário pra estar ajudando a gente aí na divulgação do vídeo. Compartilha com seus amigos, se inscreve no canal e ativa aí o sininho pra estar chegando notificações de vídeos novos pra vocês. Rapaziada, esse é aquele nosso filezinho, né? É aquele vídeo que todos vocês, eu tenho certeza, que gostam bastante, né? Então vamos estar mostrando aqui, basicamente, rapaziada, um showcase, um spotlight completo do nosso grandiosíssimo Whis, né, galera? A gente vai estar mostrando basicamente aí quais, o que ele faz, como é que você vai deve estar buildando esse personagem, o que ele tá precisando aí na promoção, né, galera? E muito mais, tá? Vocês vão estar sabendo tudo bem direitinho aqui sobre o nosso curador Pikachu Fly das galáxias, galera. Literalmente é o nosso Angel, beleza? Whis. Galera, então vamos lá ser sinceramente aqui direto ao ponto, né, galera? Vamos estar falando aqui sobre esse Parangosivisco, né? Ele basicamente, rapaziada, tem um status base muito bom, tá, galera? Mesmo ele estando aqui, no meu caso, no level 50, ele tem um status base muito bom. É aquele personagem na qual ele tem... Não preciso nem estar traduzindo mais, galera, porque de tanta gente já jogar com ele, a gente já vai pegando as manhas, né? Basicamente, galera, quando ele entra aí, galera, ele vai estar curando todos os aliados com 6% do máximo HP dos aliados, beleza? E vai estar adicionando o Sustained Hell a todos os aliados. E o que seria esse Hell sustentado, né? Seria aí uma cura de 1% por do máximo HP, né? A cada segundo por 7 segundos. Cara, isso aqui é sensacional. E além disso, vai estar dispersando 7 debuffs de todos os aliados. Cara, isso aqui é incrivelmente forte. Ele tem essa habilidade aqui que é capinzeira demais, mano. Agora tem um porém. Quando não existe mais nenhum outro aliado vivo, né? Ele não vai estar conseguindo estar colocando essa cura sustentada, beleza? Então, basicamente, no level 2, vai estar aumentando aí a porcentagem do máximo HP, né? Do início, de 6 vai para 8. E no level 3, vai estar aumentando aí de 1% para 2, beleza? Isso aqui também é bem interessante, porque além do level 3, ele está aumentando para 2%, ele vai ter uma cura, vai ter um dano recebido diminuído em 25% de magic damage. Cara, vai deixar o seu personagem mais tanque, fazendo com que ele leve bem menos dano de magic damage, beleza? Já falando aqui sobre a sua segunda habilidade, né, que seria a sua habilidade mais normalzinha, ele vai proteger um aliado, né, durante a batalha, ganhando um escudo para um aliado randômico com prioridades para os personagens da frente, beleza? E vai ser aí de 8% do máximo HP e vai estar durando 3 segundos, né? Vale lembrar que esse escudo, ele vai ter um control resistência, vai estar aumentando a control resistência do personagem em 30%. Level 2 aumenta para 10%, né? De 8 para 10, e no level 3 vai de 8 para 10 para 12, beleza? Basicamente seria isso aí. Com despertado, o control resistência é feito, né? Não pode ser dissipado. E o escudo também, galera, isso aqui vai ter, o escudo vai ter uma duração, ó, de 5 segundos em vez de 3, beleza? Com despertar, né? Então, galera, basicamente aí seria essas habilidades. Não temos também a Time Control Level, na qual vai estar curando aí sempre 0,6% do máximo HP por segundo, tá? Até o HP ficar full. Vai estar curando também os aliados com menor HP de porcentagem, rapaziada. Isso aqui também é interessante demais. E, galera, deixa eu falar pra vocês. Essa habilidade aqui, basicamente, vai estar aumentando o HP em 40% e o ataque em 20%. Fazendo com que no level 3 seja 80 e 40. Basicamente, deixando o personagem com mais vida. Deixando o personagem com mais pontos totais, né? Porque vai ser um aumento de HP, né, galera? HP a gente sabe que deixa com mais pontos, né? E
Cara, isso aqui também é sensacional, mano. Então, vai ser um personagem que vai estar lhe ajudando. Eu posso estar afirmando, cara, com certeza que vale vocês terem esse personagem no, na conta de vocês, né? Assim como o Android 16, né, mano? Não preciso nem falar nada. Mas o Whis, galera, vocês vão estar aí no equipamento, colocando o melhor equipamento de vocês, né? No caso, tentem sempre estar deixando aqui algo além do mais, tá, galera? Então, vocês vão estar deixando ele bem poderoso, né? Nos quatro primeiros. Mas falando agora sobre os amuletos que vai estar nos dando basicamente habilidades a mais para o nosso personagem, a gente pode estar colocando dois. Eu posso estar até fazendo um vídeo falando sobre isso aqui, mas hoje eu quero estar falando para vocês que a gente pode sim estar colocando dois amuletos, né? O primeiro amuleto você coloca quando você libera o level 100 do personagem. Já o segundo amuleto você libera aí no personagem quando ele pega 8 estrelas, beleza? Vamos lá. Primeiro amuleto, basicamente, galera, eu vou estar colocando aqui, velho, mas a gente pode estar até trocando. Vocês vão estar colocando, rapaziada, amuletos que ajudem a sua sobrevivência, tá? No caso aqui, quando o HP fica abaixo de 40% após o hit, ele vai ter sendo curado aí 8% efetivo apenas uma vez por batalha. Então, basicamente, eu vou estar levando dano abaixo de 40%, eu vou estar me curando aí cerca de 8%. Isso vai fazer com que eu fique vivo mais tempo, beleza? Então, vai fazer com que eu cure meus aliados mais tempo, né? Então, Basic Fist A e D, beleza? A gente vai estar colocando aqui nessa habilidade de Amulet Skill, tá, galera? Essa habilidade. Tem outras habilidades que são bem boas, tá, rapaziada? Basicamente aqui, se a gente for parar pra pensar, não vale a pena você estar colocando, por exemplo, um aumento de Critical Rate, porque ele não vai bater muito, tá, galera? Ele tá focado mais mesmo em cura. Então, basicamente, ele tem que estar focando em HP, né, galera? Porque quanto mais HP ele tiver, mais cura ele vai estar curando, né? Então, tem muitas outras habilidades, tem muitas outras coisas aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Se você quiser colocar um reflect nele, pode estar colocando, beleza? Não tem muita coisa além disso, né? Mas vocês não vão colocar um ataque no personagem, né, galera? Não vão colocar um ataque, beleza? Aqui, ó, Pace Down 20%, máximo HP Up 10%, então aqui aumenta um pouquinho o HP, podem estar colocando, entendeu, rapaziada? Ó, aqui, ó, 10% de chance de estar purificando o debuff em si próprio, né? Isso aqui não seria tão interessante porque ele tem a habilidade dele que vai estar tirando 7 debuffs, né? Então isso aqui também não vale tanto a pena, né, galera? Mas é pra vocês entenderem, vocês não vão colocar um aumento de crítico damage, um aumento de crítico chance. Vão colocar aí amuletos que vão estar lhe ajudando a estar sobrevivendo mais tempo durante a batalha. Show? Beleza? Eu acredito, cara, que basicamente, mano, a promoção dele, a gente precisa de um Daburá, a gente já possui, né? E de 3 cartas aqui a mais, né? Basicamente de luz, porque são personagens de luz. Beleza? Então a gente precisa desses personagens aqui, além da cópia dele, né? Isso aqui a gente não precisa nem tá falando tanto assim. Vale a pena acessar colocando o Daburá no lugar do Whis? Com certeza. Com certeza vale muito a pena você estar gastando o Daburá para estar upando o seu Whis. Assim como vale muito a pena você estar gastando o Baby para estar upando o Broly, beleza? Então isso aqui vai ser sensacional. Além de estar aumentando isso aqui para level 2, né? Vocês vão estar promovendo e vão estar ganhando aí o upskill dos seus personagens, beleza? Dos levels aqui, tá, galera? Então aqui, ó, vai pro level 2 quando eu estiver promovendo ele mais uma vez, beleza? E deixa eu ver aqui o que a gente mais pode estar falando aqui em skin, né? Não possui skin no personagem, tá, galera? Ele não possui nenhuma skin, mas sim é um personagem cabuloso. Agora deixa eu estar mostrando ele aqui em batalha, né? Deixa eu estar colocando aqui em um capítulo aqui pra gente conseguir estar vendo aqui bem direitinho, né, galera? Vamos lá. Estágio, simbora. Só vai estar liberando aqui nos 59, mano. Então precisa estar upando aqui mais um pouquinho. Deixa eu estar mostrando aqui então no challenge. Vamos mostrar aqui no challenge aqui um pouquinho, né? Vamos ver como é que a gente vai estar fazendo aqui. Oi, meu amor, não passe na frente da câmera. Desça. Eita, papagapiro nordeste. Vamos lá. Torneio. Vamos estar vendo aqui um PVPzinho, né? Challenge. Deixa eu ver quem a gente vai estar enfrentando aqui. Só pra gente estar mostrando mesmo, né, rapaziada? Deixa eu botar esse aqui mesmo, né? Vamos ver.
Ó, o Whis tá aqui atrás, então a posição dele vai estar sempre ficando atrás dos seus personagens, galera. A gente tá utilizando aqui esses personagens aqui, galera, mas eu recomendo até que vocês utilizem os seus personagens. Tô utilizando esses aqui porque basicamente são os que estão mais evoluídos da minha composição, beleza? Mas vamos lá, vamos tá utilizando aqui mesmo essa composição pra gente tá vendo aqui como é que vai ser essa parada, beleza? Olha só, olha a cura aqui, mano. Ele já colocou um escudo nele, como vocês viram, né, mano? Opa, isso, mano. Levamos aqui uma cipuadinha, né, velho? Mas ó, o Majin Buu lutando. Show de boletas. Enquanto isso, ó, tá aqui batendo devagar, ó, curando os personagens, mano. Botou um escudo de Ki aqui, ó, no personagem aqui na frente, tá, galera? Provavelmente foi o Beerus aqui, né? O Beerus até tá até fortinho, por isso que ele tá sendo usado, ó. E aí, ó, foi curando, mano. Foi curando, mano. Foi curando e curou. E bateu e matou e arregaçou o papai, velho. Deixa eu estar colocando aqui mais uma composição aqui, velho. Deixa eu estar procurando aqui mais uma batalha, né? Vamos botar esse aqui também, né? Vamos fazer umas habilidades que a gente consegue estar mostrando aqui os personagens, né, mano? Então, vamos lá. Olha só, que interessante, né, ó? Tá curando, mano. Enquanto isso, ó, tá curando, tá vendo? Perdeu vida, botou o Ki, ó. Tá levando pancada aqui o Android número 17, ó. Tava lá na frente, né? Como ele tava lá na frente, ele foi recebido do escudo, né? Enquanto isso, ó, estamos levando pancadinha aqui, ó. Mas personagens estão sendo curados, cara. Personagens estão sendo curados, beleza? Ó a cura vindo. Ó o shield chegando aqui no Android. Ó. É, papacapim. Isso aqui que é sensacional, mano. A cura que ele vai estar botando nos seus personagens aqui é topzera demais. Beleza? Então é isso, rapaziada. Muito obrigado. Topzera demais, como eu falei no outro vídeo. O nosso grupo já está criado e o link está na descrição. Se liga aí, rapaziada, para vocês estarem não deixarem de esquecer aí, né? Então não se esqueçam. Larga o dedão aí, mete a metralhadora no like, galera. E vai ser insanidade pura. Deixa aquele comentário também, caso vocês queiram tirar alguma dúvida, deixa aí. Caso vocês queiram algum vídeo sobre alguma coisa, deixa aí também. Beleza? Valeu, tamo junto, é nóis!